Vai um champamide contra uma Cali, um Jex, bote ADC. Já ouvi uns stress no lobby. O Lucian baniu o Yasuo, eu vi de Yasuo, e o Lucian baniu o Yasuo, e ele, por sua vez, o Lucian queria ir de Zed, e ele baniu o Zed. Portanto, isto tem tudo para correr muito mal. Vamos lá ver o que isto vai dar. Isto está com 96%. Vamos fazer. Isto ultimamente está muito lento. Está no menos 98, top. Tem tudo para correr muito mal. E aí, tá no chão. Born with darkness in my heart, forced to wear a mask of light, hungry hands peel away a false face to reveal. Seconds until minions spawn. Por que o Renan tá na bot? Oi? Ainda está pior do que eu pensava. Mortals invent constellations, yet they refuse to acknowledge the darkness in between. Mm.
turned up their volume. Amiga, onde é que está do tipo o teu ADC? Shimmers in its infinite. An enemy has been slain. Bem, eles não vão fazer remake. Eles acham que conseguem, é provável. Of space leaves much room for reflection. An enemy has been slain. Ha!
the hubris of creation. An ally has been slain. The darkness will bend to my will. Thank you.
Deve passar 6 minutos. Yet they refuse to acknowledge the darkness in between. An enemy has been slain. Erase the hubris of creation. Oh, an enemy has been slain. The vastness is Epa, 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 ajuda, ajuda, ajuda. Samu, tipo, vocês ficaram a fazer o quê? Idiótimo, agora vão se esconder. Que é pá. Ficaram a fazer o quê, meu? Burros da merda. Tipo, sai daí, idiota. O que fazer? An ally has been slain. Vai. Vou fazer um pouco destas coisas. Oblivion!
soon bow to me as the true queen. An enemy has been slain. Ok. Bem, um bom jogo.